Fala pessoal, bem-vindos a mais um momento. Nesse eu vou falar sobre a quantidade de Aston Martin no Brasil. Aproveitando, esse vídeo vai ser consideravelmente mais curto em relação aos outros. Já vindo uma semana mais curta aí por causa do Dia da Independência, né? A última semana para mim foi meio corrido também, apesar que eu consegui ainda gravar o briefing lá da Ghost, da Classe S, né? Espero que vocês tenham gostado. Eu não vi, vou dar uma olhada lá nos comentários, ainda não deu tempo. Aliás, eu gravei até, editei o NBcast, né, da semana passada, aproveitando, falando nele, foi o da Z8 e o da M5 E39, né? Até eu expliquei lá que eu decidi colocar os dois lá. Gravei com o Matheus, né? Porque como os dois compartilham o mesmo powertrain, né, aproveitar a oportunidade, assim, não fazer só do Z8 ou só da M5 E39, que a gente repetiria muita coisa, né? Apesar que não da Z8, a gente comenta também do da Alpina, né, da versão que tem o motor da X5 lá. Bom, mas vamos falar sobre Aston Martin. Se você quiser ouvir esses NBcast, dá uma olhada lá no SoundCloud, no Deezer, no Spotify e no Apple Podcast. Procura lá por NB Espaço Cast lá, que você vê a gente comentando, tá? Já dando um spoiler do próximo, a gente já até editei, já vai próxima sexta-feira, vai a Ferrari Roma, tá? Então vai estar o Henrique também, eu, Matheus Henrique. Ficou legal o episódio, a gente comentou bastante coisa sobre a Roma, tá? Então, mas chega de falar de BMW ou de Ferrari, vamos falar de Aston Martin, né? Bom, como é uma pauta mais curta e a gente não tem uma considerável quantidade, diversidade, vai, de Aston Martin aqui no país, então, eventualmente, algum modelo eu comento aqui, tá? Começar pelo V8 Vantage, o da primeira geração, aquele da década de 70, vou deixar um card aqui em cima à direita, que eu gravei um briefing, né, sobre Aston Martin tá fazendo um Vantage, tá fazendo um DBS Superleggera em cima de edição especial dos Aston Martins lá, né? Do 007, aliás. É até engraçado porque, tipo, é legal você ter o DBS, porque o carro existe, mas eles estão fazendo uma edição especial. Que cagada. No carro atual para relembrar o antigo do 007, mas esse novo não vai estar no filme. Vai estar o antigo, né? No No Time to Die, né? Mas, então, dessa do filme do Timothy Dalton lá, né? Foi legal que tem um NBcast que a gente falou, acho que era os carros do 007. O Henrique comenta, né, até nesse filme especial, que são dois Vantages, né? Ele tem um normal e tem um volante conversível, né? No filme aparece os dois, o carro se transforma, um negócio assim. Aquelas coisas de filme, né? E, então, do Vantage, o coupé, então, fechado, duas unidades. E o da versão volante, uma unidade. Eu vi um deles lá fora, cara, acho que foi em Londres, passando assim. Eu falei, ah, eu queria tanto ver aquele carro parado, né, o primeiro Vantage e tal, mas eu acabei não vendo, deixa eu ver, salão privê, não vi no salão privê, não tinha no salão privê. Mas é um carro, assim, que eu acho bonito, ele parece um British Muscle, né, diferente, assim, eu acho bonito o carro, né. Aliás, aproveitando pra falar do filme, né, o No Time to Die, saiu o segundo trailer aí, né, não sei se vocês viram, aparece o Valhalla, mas aparece, é o que eu, minha maior suspeita, vai aparecer, assim, lá no cantinho, eu acho que o carro não vai estar em movimento, ou se tiver em movimento vai ser um negócio, cena do carro chegando, a pessoa que vai estar dirigindo, não sei se é o 007 ou alguém lá saindo do carro e só, né, infelizmente, né, que pena, vamos ver aí como é que vai ser. Vamos continuar então, Aston Martin DB2/4 Mark 3, uma unidade, são modelos mais antigos, né, Aston Martin DB2/4 Mark 3 Drop Head Coupé, uma unidade. Então, aí eu vou chegar nos DBs agora, né? Eu vi aqui que não tem na lista do Lalo. Aliás, obrigado pelo Lalo, pela oportunidade aqui de estar falando com vocês. DB5, eu vi que na lista dele não tem nenhum. Aí eu fiquei lembrando, mas tem um aqui. Depois eu lembrei de uma história, porque eu já aproveitar e falar, deixa eu falar já. DB6 tem 3 unidades aqui, mas parece que chegou mais uns 2, né? Uma história que eu vi, que eu não sei se é verdade, diz que um desses DB6, na verdade é um DB5 que o cara deu uma maquiada para DB6 para tentar pagar menos imposto aqui no Brasil. Eu não sei se isso é verdade, tá? Me falaram assim, eu falei, você no Brasil, eu não duvido. Então, vamos fazer o seguinte, então. Oficialmente não tem DB5, precisa pegar o chassi e ver, né? Mas eu não vou fazer isso, também não falarei aqui. Mas então, DB5 pelo menos não tem nenhum, mas que eu ouvi falar, um deles é uma unidade. Mas não considerando, DB6 tem 3 unidades, mas parece que chegou mais 2 recente, né? Então não são 3, acho que são 5 DB6, por aí. DB7, então, ele marcou uma unidade aqui, na verdade são 2, né, isso eu tenho certeza porque eu vi o outro carro. O DB7, o que a gente está acostumado é um verdinho, né, que é o 6 cilindros, mas existe um preto, inclusive esse preto, ele apareceu, acho que foi na 4 rodas, esse preto ele é blindado,
Só que, cara, eu vi isso na década, final da década de 90. Eu não vi mais esse carro, eu não vi anúncio, eu não vi nada. Parece que tinha um anúncio, alguém. Agora tô lembrando, agora me veio uma ideia aqui. Muito longe, na época do fórum, do NB lá da antiga, alguém achou o anúncio do preto. Era um blindado. Só que assim, cara, nunca mais vi esse carro, tá? Nunca mais ouvi falar dele. Eu vi na porta de um restaurante uma vez, como falei, década de 90, há muito tempo, mas depois não vi mais. Aproveitando agora, outra coisa que eu lembrei aqui, que não tá aqui. Tem uma foto que postaram na época do NB, se eu achar eu ponho aí, eu não sei se eu vou achar. É um DB7 volante que estava no Rio de Janeiro com placa europeia. Acho que era branco o carro, se eu não me engano. E até aleatório, assim, no Rio de Janeiro, numa parada na rua. Eu falei, nossa, cara, tem um... alguém postou lá, era uma foto, o cara falou que acho que era uma foto de uns anos antes. E esse carro deve ter voltado que estava com placa europeia, placa, acho que era placa inglesa. Então, assim, provavelmente o carro estava de passagem no Rio, aquelas coisas de consul, sei lá, né? Então, voltando, então, DB7, uma unidade, mas eu sei que são duas. Assim, eu não sei que a outra desintegrou, foi embora. Acho difícil porque o carro era blindado. Eu lembro muito bem disso, né? Do DB7 para ele ser blindado. V8 Vantage, o clássico lá, né? A gente trouxe no Amigos por Carros. Eu andei nesse carro com o André, acho, no Amigos por Carros, né? É, tem 35 unidades. A estimativa, pelo que eu vi, é de serem 7 manuais. Então, o Vantage, esse V8 Vantage, né, eu tive a oportunidade de andar no 4.3, depois ele vira 4.7, né, acho que ele vira em 2008, se eu não me engano, 4.7. Eu andei nos dois, tá, o primeiro lá em 2008 é uma porcaria, é horrível, não sai do lugar, não anda, o câmbio é uma merda. O 2 já é, melhora bastante considerável, né, porque ele já recebe as suspensões Bilstein e tal. É o câmbio, acho que, como é que era? Não sei se era Sport Shift ou Speed Shift, eu sempre esqueço. Eu acho que é Sport Shift, que é o Mark II. É um pouco melhor, mas ainda é aquele esquema de manual automatizado, sabe? De uma embreagem, estilos da Ferrari. Então, assim, é complicado porque é o que a maioria tem aqui, né? Porque a grande questão é a embreagem. O manual automatizado, né, de uma embreagem, quando a gente fala que tem, é o câmbio de dupla embreagem ou o câmbio de uma embreagem simples... Eu falei muito para, às vezes, no Amigos por Carros, isso acho que eu falei no NB aqui também. Eu sempre, quando alguém falava câmbio de dupla embreagem, eu não entendi o que era dupla embreagem. Por algum motivo eu achava que eram dois pedais de embreagem, uma embreagem para pegar as ímpares e outras formas. Mas tem dois pedais de embreagem? Não, as engrenagens são totalmente diferentes. Na verdade, é um robozinho que controla as embreagens, né? É tipo, é basicamente, em vez de você pisar o pé na embreagem, quem pisa o pé na embreagem é o robô, só que não tá aparente ali para você, né? Então você tem 35 aqui, né? 7 manuais. Eu tenho curiosidade de ver. Eu sei que. Eu acho que desses 7 manuais, se eu não me engano, 2 deles são do 4.3. Que putz. Mas eu queria andar nesse quando vira 2008, que vira 4.7 manual. Eu tenho muita curiosidade porque o Vantage, ele é um carro assim. Eu não sou o maior fã de visual dele, tá? Eu sempre prefiro o DB9. Acho o DB9 um carro muito mais bonito. Até eu brincava que o V8 Vantage, na minha opinião, parecia o DB9 de frente amassada, né? E é um carro assim que, putz, cara, sei lá, eu acho que eu esperava mais motor dele, sabe? E dizem que o manual anda muito mais, é muito mais solto. Então eu tenho uma puta curiosidade, assim. Poderia ser um V12 Vantage também, ou poderia ser até um DBS, que a gente tem uma unidade de DBS aqui, que é manual, né? Mas eu tenho curiosidade pra ver como é que é um Aston Martin mecânico, né? V8 Vantage N420, 4 unidades, é uma edição especial, 420 cavalos. Cara, é que é o seguinte, a Aston Martin fica lançando essas versões, né? N420, acho que tem N430, tem várias versões, N400. É o mesmo carro, só muda a potência, o calibre do carro, tá? Não é nada de especial, tem um detalhe de faixa ou alguma coisa, mas é sempre o mesmo carro, o calibre do câmbio, às vezes é um pouco com um setup mais agressivo, às vezes é o do anterior, tá? Então não muda tanta coisa assim, né? Inclusive, eu dei uma olhada no site do no canal do Korn. Korn, não sei se você for ver esse vídeo, dá uma sugestão para você. Você precisa fazer uma lista de peças do Vantage pra galera que subiu com todos os anunciados, o pessoal tomar um susto, que eu sei que as peças de Aston Martin, somente do Vantage, são caros, tá? Então eu vi que o pessoal tá gourmetizando aí o Vantage. Falei, eu realmente espero que o pessoal tenha noção de quanto custa, porque, olha, tem algumas coisas que é do nível da M5 V10, tá? Então, assim, é caro pra caralho. A minha questão é se os caras vão dar manutenção, essa que é a questão, né? É, V8 Vantage Roadster, 5 unidades, a versão conversível lá, ela é mais pesada, que a gente brinca aqui não sai do lugar. Aí você tem o V8 Vantage S. O V8 Vantage S, 5 unidades, ele usa o mesmo powertrain do 2008, tá? Como é que era? Como é que é? Acho que quando chega no... Acho que é 2008, a Aston Martin lança o Vantage S, que aí ele vira 4.7. Só que os Vantages normal, a partir de 2008, também ficam com esse motor. Então, assim,
É uma edição para dar uma enganada, né? Mas esse tem cinco. Muda o para-choque, né? No para-choque tem uns detalhes mais de carbono no interior. Mas assim, essencialmente, se você dá para você montar um Vantage normal com o logo do S, trocar um negócio para-choque, as pessoas não vão saber, entendeu? Que eu vou até comentar de uma unidade mais para frente. V12 Vantage, que é o V12, né? Três unidades. Esse V12 Vantage só existia com câmbio manual, né? Então a gente tem três manuais, acho que tem até blindado aí no meio, né? Aí você tem o V12 Vantage, o Carbon Black, mais três unidades, então de V12 Vantage são seis no total, né? Aí você tem uma unidade do V12 Vantage S. Então, o V12 Vantage S, ele é um carro que ele só tem um no Brasil, como eu falei aqui. Só que na época ele só tinha manual automatizado também. Uma pena. Esse carro ficou um bom tempo na Aston Martin, tá à venda lá. Depois acho que foi pra Curitiba, se eu não me engano. No final, acho que no último ano, talvez penúltimo ano do V12 Vantage S, a Aston Martin lançou o negócio do câmbio dogleg. Lembra a primeira pra trás? Que tá até nesse Vantage atual, nesse mais novo aí. Essa aí, que usa a plataforma e o motor e câmbio da MGGT. Então, assim, até a Aston Martin, depois de um tempo, ela fez também com os outros carros que eu vou falar embaixo, daria pra você fazer swap. Se eu fosse o dono do último, único V12 Vantage S que tem aqui no Brasil, é que deve ser caro pra caramba fazer isso, mas você fazer o swap de câmbio, né? Tira o manual automatizado, você coloca o câmbio manual. Eu faria isso. Mas se eu gostasse muito do carro, ou como a gente brinca, né, tiver dinheiro infinito, porque, sei lá, deve ser legal pra caramba o V12 Vantage S com câmbio manual, apesar que... O problema dos motores da Aston Martin, principalmente os V12, que eu brinco que é o pré-histórico 6.0, é que o motor é muito velho, né? E o motor velho é motor Cosworth, né? Que é o tal do duplo motor Mondeo lá juntado, que é de 3 litros lá, é 3, não que era? É, de 3 litros mesmo, era um pouquinho menos, 2,9 alguma coisa, né? Aí dá lá 6 litros. O motor é antigo, o motor é do DB7 Vantage da década de 90 e o carro é muito pesado. Esse é o problema das Aston Martin, são muito pesados, então... O desempenho desses Vantage, todos que eu falei até agora, com exceção do primeiro Vantage, que falam que era muito bom na época, são carros assim, que são mais lifestyle, sabe? Não são carros de desempenho, não dá pra você comparar, apesar que é engraçado você ver aquelas reportagens britânicas, os caras tentando gourmetizar, né? Tentando comparar isso com o 911, ou com algumas versões. Eu lembro que tem uns Vantage que os caras comparam com GT3, com 911 GT3, eu falei, meu Deus do céu. Mas paciência, né? Vamos continuar aqui. Então só tem uma unidade V12 Vantage S, manual automatizado. Eu faria swap. Aí você tem um daquele Vantage V600, o Lagonda Limited, que era uma unidade. Cheguei a andar nesse carro, no passageiro. Que parece um muscle car, né? Ficou um tempo na época da Platinos e tal. Cara, esse carro é mais da hora que o Vento Vantage, por incrível que pareça. Ele é bonito também, eu acho legal. Ele é bem o carro inglês, sabe? Estilo, construção, interior. Lembra muito carro inglês, eu acho muito bonito esse carro. DB9 tem 8 unidades, sendo uma delas da segunda leva. Eu vou explicar já o da segunda leva. Deixa eu só falar os restantes que eu volto no DB9. DB9 Volante, que é a versão conversível, uma unidade, eu achei que eram duas. Virage, 7 unidades. DBS, 9 unidades. DBS Carbon Black, uma unidade. DBS Volante, uma unidade. Inclusive esse volante acho que era branco pérola, é lindo. Um desses DBS aqui que veio independente, né? Que é um preto, é um manual. Esse carro deve ser foda, esse eu gostaria de dirigir. Se fosse escolher de todos esses aqui, pra cara, todos esses que você falou até agora, qual que você escolheria pra dar uma volta a dirigir? Seria o DBS mecânico, com certeza. Então, a história do DB9 é o seguinte, que eu falei que são 8 DB9s e um da segunda leva, né? É porque é o seguinte, é aquelas coisas, tem um golpe aqui, tá? Sim, tem aquele golpe do nível do 911R. Qual que é o golpe aqui? Que a Aston Martin tinha lançado o DB9, aliás, eu acho o DB9 um dos carros mais bonitos. Acho que na minha opinião, assim, é o mais bonito de todos, porque eu gosto muito do design dele limpo. Tem muita gente que fala o DBS. É que o DBS, eu brinco que é o DB9 com os buracos no capô, né? Na verdade, assim, ele é uma pegada mais esportiva, ele usa outro chassi. O chassi do DBS é uma evolução que tá no 177, uma derivação. Uma evolução não, uma derivação que tá no 177, que também foi usado no V8 Vantage. Então, o DBS, ele é muito mais esportivo. Esse carro é mais GT, né? Não tem nada a ver. Apesar de serem parecidos, esse carro, ele é muito mais GT, muito mais presencial, muito mais elegante. E o outro é mais pegada esportiva. Na época, eu dirigi o DB9. Foi o primeiro Aston Martin que eu dirigi. Foi o primeiro que eu andei, na verdade. E era igualzinho, só que ele era preto e era automático, né? Aquele, putz, eu não lembro se era Touchtronic, era automático mesmo, né? Até eu falei, ó, o problema do DB9, né? Que inclusive aconteceu comigo. A gente pegou os trechos das marginais e o câmbio sobreaqueceu, o carro entrou em emergência, né? E era algo comum, teve um recall na época desse carro, porque o sistema de refrigeração do câmbio dele não foi adaptado para... Tipo, não é, o carro não é feito para país tropical, é isso que eu quero dizer. Então ele acendeu a emergência, eu lembro que entrava no modo automático, ele trocava as marchas sozinhas, putz, era bizarro, né?
E eu lembro que eu tinha andado no DB9, eu já tinha andado numa 575, numa Ferrari, na M, né? Eu tinha andado em Curitiba, que eu tinha ido com o Leandro e com o Renato pra lá. E, cara, até eu comentei num momento isso daí, né? E, cara, a 575 é desconcertante a força do carro, entendeu? Quando eu andei no DB9, eu lembro que... Eu acho que o Leone e o Renato já tinham andado e eles falaram o que eu achei. Eu falei, cara, é bonito pra caralho, é do caralho, mas não sai do lugar, né? Eles deram exata, mas era isso, velho. Porque eu falei, cara, eu acho que eu tô ficando lógico. Eu acho que a Modena manual que eu andei anda mais. E eu não duvido. É provavelmente que a Modena anda mais. Porque esse câmbio, não só assim, é que a questão do DB9, ele é muito bonito, cara. Eu acho que ele é um dos carros mais bonitos, sabe? A gente já comentou até no NBQS nisso. O problema do DB9 são, da Aston Martin, são carros, elas produzem carros muito pesados, né? E esses motores antigos aí, V12 do 6.0, que eu falo que é o pré-histórico. Cara, é motor antigo, construção antiga, não tem tanta força. Aliás, o DB9, se eu não me engano, esse acho que tinha 450, 460 cavalos. A Ferrari, nessa época, a Ferrari já estava com a 599. A 599 já tinha, o quê? 620 cavalos. Vinha da 575, que era 515, já acho brutal. E era muito mais pesado também, né? Então, puta carro legal, bonito, mas é carro mais de desfile, cara. E a questão que é o seguinte, aí chegou em 2012 é... Aston Martin anunciou o Virage. O Virage ficou bem entre esse carro e o DBS. Ela colocou ali no meio, assim, o Virage, né? Beleza. A gente achou o carro bonito porque ele tinha a frente do Rapide, né? Rapide sendo o sedã, né? Puta, bonito e tal, não sei o quê. Mas outro carro muito parecido. Bom, beleza, vai. Cara, ano seguinte, 2013, eu não tô zoando, é ano seguinte. Não é um ano e meio depois, é um ano seguinte. Pode pesquisar. No ano seguinte, a Aston Martin tira... O Virage que ela tinha anunciado como lançamento, tirou ele de linha. Ficou um ano só, o carro ficou um ano em linha. Um design totalmente novo, um ano em linha. Tirou ele e o design do Virage foi para esse carro, para o DB9. Aí você fala, cara, que golpe desgraçado. Porque foi o seguinte, os caras lançaram o carro, não durou um ano. O design do carro foi para o DB9 e o DB9 ficou igual. Você coloca a foto dos dois, um depois do outro, vai aparecer para vocês. Cara, de frente você não tem noção, de lateral também não tem nada. Tem um detalhe lá atrás, só no para-choque, só. Que eu vi pessoalmente, tá? E, cara, é uma canalice de alto nível. E pra fechar a canalice ainda, do golpe tão forte assim, sabe o que foi? Foi que quando anunciou no DB9, o DB9 tinha mais força. Tinha o novo DB9, ele vinha de 450, o Virage, se eu não estiver enganado, era por volta de 500. Só que o DB9, com a cara do Virage, ele foi acho que pra 520, 517, por aí. Cara, uma canalice quem comprou Virage e veio aqui pro Brasil. Olha quantos vieram. Vieram quantos que eu falei? Virage, 7 unidades. E é até engraçado porque em um certo momento na construção da Aston tinha um Virage e um DB9 do lado. Você não sabia, ninguém. Olha, você sabia porque estava escrito lá atrás, do ladinho, escrito Virage e outro escrito DB9. Mas se você tem um Virage, se colocar o letreiro DB9 e vice-versa, as pessoas não vão saber. E cara, eu falei, nossa, que canalice, porque o preço que eles cobraram era absurda a diferença, pelo mesmo carro com um remap diferente, sabe? Cara, era de uma canalice, foi um golpe da Aston Martin, um golpe clássico assim, né? Então eu fiquei meio puto assim com... Aí as pessoas depois não entendem porque não deu certo aqui no Brasil, também o país não coopera, também você quer tentar aplicar golpe assim, né? Foda, né? Aí depois de um renovo, não só isso, né? Que a Aston Martin quase quebrou nessa época, né? Depois deu ainda... Teve uma ajuda aí da Mercedes aí, né? Injetando capital aí pra lançar o Vantage de novo, alguma coisa... Ajudar no DBS lá na multimídia deles, mas, cara, complicadíssimo, uma Aston Martin complicada. Hoje tá passando por uma outra crise agora, né, com o DBX. Se bem que eu fiquei sabendo que vão vir alguns Aston Martins aí pro Brasil, né, talvez venha um DBS Superleggera, vamos ver aí. Não vou soltar nenhuma especulação aí, mas parece que vai vir novos carros aí, vamos ver. Mas vamos continuar aqui, né? Então, DBS 9, DBS Carbon Black 1 unidade, DBS Volante Conversível 1 unidade. Esse DBS Conversível eu vi duas vezes, é muito bonito esse carro. Rapide, que é o sedã, eu cheguei a andar nesse carro, 14. Eu andei num blindado, Rapide. É outra lamentação, porque assim, porque você anda no Rapide, eu andei num blindado. Bom, primeiro que ele tava problema no banco, né? Já tinha acusando o problema, mas tudo bem, isso dava pra arrumar. Mas o problema é que o carro não sai do lugar. E esse era assim, eu acho que de todos os Aston Martins que eu andei, esse consegue ser o pior que o Vantage 4.3, porque esse carro tava com um amigo na época pra vender, né? E ele tava passando, só falou, vou levar você pra dar uma volta, não sei o que, beleza. Dei uma volta com ele e ele confidenciou comigo. Eu falei, acho que esse carro tá com algum problema. Eu falei, por quê? Não, porque assim, eu tomei pau de um Golf GTI.
Eu falei, de sinal? Ele falou, sim, isso eu tenho certeza. Ele olhou para mim, como assim? Aí eu comecei a explicar para ele. Eu falei, cara, é o V12 6.0, num carro que pesa mais de 2 toneladas, o carro é blindado, esse câmbio é uma merda, o carro é ruim para sair, ele só é bom de alta, e o banco de trás é uma merda. Eu sentei no banco de trás e falei, nossa, os cara, como é que os caras têm a coragem de comparar isso com a padabeira, sabe? Tem umas coisas, velho. Aí que eu falo, por isso que os caras quebram e não percebem, acho que eles não percebem, sabe? Puta, é muito engraçado, velho. Eu não andei no Rapid S, né? Mas eu andei no Rapid normal. É um DB9 esticado, mais pesado, que não leva confortavelmente 4 pessoas. Ele é muito mais 2 mais 2 do que... Não, que imagina. Porque eu entrei na FF. E tem mais espaço na FF do que no Rapid, velho. Você é louco. Na Lucid, então, nem se fala. Então, Rapid 14 unidades, Rapid S 3 unidades. Rapid S é um pouco mais... É o mesmo motor, óbvio, né? Eu não lembro a potência, mas eu lembro que o Rapid S era consideravelmente mais forte. Eu acho que era 100 cavalos a mais. Eu coloco aí na tela a diferença do Rapid normal pro Rapid S, mas eu lembro que o Rapid S é bem mais forte. Eu até vi recentemente um preto, né? Vi, eu acho que 2 pretos e um laranja, se eu não me engano, né? Laranja eu vi um tempo atrás também, esquisito. E por fim, o Vanquish, né? O Vanquish, não aquele do 007, o seguinte, 4 unidades, né? Cara, é isso de Aston Martin. A lista é curta, apesar que o vídeo vai ficar grande aí, mais pela... Os comentários que eu fiz. Tomara que nessa nova leva que vai vir de Aston Martin venha DBX além do DBS. Apesar que o DBX está sendo meio... Os caras estão passando por uma barra lá, Aston Martin também. Tem um boato lá da Jelly, né? Fazer uma proposta. Não sei se já fizeram lá para comprar. Seria legal. Porque a Jelly deu um up muito forte na Volvo e na Lotus, né? Que ela é dona também. Vamos ver aí, certo? Então é isso aí, gente. Sem mais delongas. Obrigado por ter acompanhado aí. Se você gostou, dá um like, inscreva-se no canal. Mas vamos ver, deixa eu sair assim mais novidade que eu gravo um vídeo para fazer valer a pena, né, pro pessoal ver aí. Beleza? Um abraço e até um próximo momento. Valeu!